Olá, meninas e meninos! Tudo bem com vocês? Eu espero que sim! Para quem não me conhece, meu nome é Daiana Dionísio, seja bem-vindo ao canal, tá? E, gente, hoje o assunto é esse aí mesmo que vocês estão vendo no título, né? Infecção urinária na gravidez. Sim, gente, eu tive infecção urinária na gravidez também, tá? Então, eu digo normalmente até para minha amiga Silvana que eu fui premiada. Eu fui premiada. Gente, olha, o início da gravidez para mim não foi fácil, né? Não foi fácil, gente, porque, né, além do descolamento, eu tive aquela... Quem assistiu os primeiros vídeos aí? Se não assistiu, eu vou deixar o card aqui, aqui acima para você poder assistir. Tá? Mas, ou aqui, um dos dois lados vai aparecer o card para você clicar, se você quiser conhecer um pouquinho do que aconteceu no início da gravidez comigo, tá? Foi um pouquinho turbulento e hoje eu vim falar sobre a infecção que eu também não tinha contado para vocês ainda, porque foi muita informação. Bom, além do descolamento, né, eu não sabia da infecção urinária. Não tinha sintomas, minha urina não mudou a coloração, eu não tive dor, né, na hora de urinar. E como que eu descobri? Há uma consulta do pré-natal, eu retirei os exames na recepção. E quando o médico me chamou, fui, mostrei para ele, ele falou: "Ah, você está com uma infecção urinária." Aí eu falei: "Sério, doutor?" E aí já me bateu um gelo. Por quê? Há 10 anos atrás, gente, eu tive uma infecção urinária muito forte, muito alta, tá? E essa infecção urinária, eu tive que fazer tratamento com o urologista, porque suspeitava-se que a infecção se proliferou muito rápido, a bactéria, e já estava no meu rim. E aí eu fui encaminhada do médico do pronto-socorro para um Guilherme Álvaro, né, o Hospital Guilherme Álvaro em Santos, para poder fazer tratamento por lá, porque eu já tinha tomado os antibióticos e nada resolvia, a infecção só aumentava, isso há 10 anos atrás. E aí eu tive que conseguir uma vaga lá, né, e aí eu fiz todo um tratamento, os médicos lá são médicos que estão estagiando, então os médicos procuram investigar junto com os médicos residentes, né? Eu acho que é assim que se diz. E eles foram muito atenciosos, eu não aguentava mais sofrer, né? Naquela época foi muito sofrimento, gente, muito sofrimento. Eu nunca tinha tido infecção na minha vida, né? Eu estava, se não me engano, com 19 anos. E não foi fácil, tá? E na época eu lembro que por conta de tanta infecção eu também tive a glândula de Bartholin, né? Enfim, uma infecção gera outras, né? E aí, graças a Deus, eu fiz um tratamento com um antibiótico bem forte e não precisei ficar internada, né? Porque muitas pessoas acabam ficando internadas. E aí eu tomei um remédio mais forte que tinha, que eles acharam, né, que ia resolver, e graças a Deus resolveu. Eu tomei os dias certinho e pronto. Nunca mais eu tive infecção urinária. E agora na gravidez, depois de 10 anos, 11 anos quase, eu acabei descobrindo essa infecção. E aí, parece que veio todo aquele sofrimento que eu passei lá atrás. Eu falei: não acredito que eu vou passar tudo de novo. Eu já fiquei com medo.
E aí eu falei pro doutor: como assim, doutor? Sério? Eu estou com infecção na urina. Aí ele: é, já vou passar a medicação para você, o antibiótico, você já começa a tomar. E ok. E aí, gente, só que tem um porém. Eu falei para ele: só que assim, doutora, eu já tive uma infecção urinária há tantos anos atrás, expliquei toda a situação para ele, e esse antibiótico que o senhor passou para mim é igual água. Se eu ficar tomando esse remédio aqui, daqui a 3 dias eu vou estar urinando sangue, porque esse remédio para mim não funciona. O que eu tomei foi o mais forte, e esse aqui que o senhor quer que eu tome não vai adiantar. Ele falou: tudo bem, só que você tá grávida, você não pode tomar esse que você tomou, que resolveu. Corro riscos, né? Eu correria risco se eu tomasse aquele remédio que eu tomei há 10 anos atrás. Falei: então, tudo bem, vou fazer o que o senhor tá falando. Aí tomei, gente. Dito e feito, comecei a sentir um mal-estar, um mal-estar, um mal-estar, um mal-estar, gente, era uma dor no corpo, assim. Não sei quem já teve aí uma alteração na pressão, que dá aquele mal-estar nos braços quando a pressão sobe. E aí eu comecei a sentir mal-estar, mal-estar. A infecção urina comigo, ela mexe com tudo, gente. É impressionante. E teve um dia que tomei esse remédio. Aí eu tinha, assim que eu terminasse, eu tinha que fazer, colher o exame. Só que o exame lá do posto só iria sair com 15 dias, se não me engano, o resultado. Fiquei esperando sair esse bendito resultado. Só que aí foi nesse meio tempo eu comecei a me sentir mal e fui para o pronto-socorro. Chegando lá, a minha pressão estava alterada, estava 14 por 9. Aí eu já comecei a ficar preocupada, né? E o médico pediu para que eu colhesse o exame, a urina. Colhi a urina e no outro dia eu retornei, já era outro médico. Aí esse outro médico falou: realmente, eu estou comparando aqui o exame anterior com esse exame, já triplicou a sua infecção na urina. Ele me passou um antibiótico. Também, eu nunca tinha ouvido falar nesse antibiótico. Era um antibiótico que era como se fosse nome composto, eu não entendia. Minha mãe também não entendeu. A minha mãe entrou em contato com a amiga dela, pediu ajuda, falou: ai, minha filha tá grávida, a gente tá com medo dela tomar esse remédio, porque não pode tomar qualquer tipo de antibiótico, eu tô achando muito estranho. E a médica, essa médica conhecida da amiga da minha mãe, e da minha mãe também, ela orientou a gente correr para fazer um exame de urocultura. O que que é esse exame de urocultura, pelo que eu entendi? Esse exame de urocultura, ele sai lá todos os remédios que eu já tomei e qual é a bactéria que eu tenho, né? Porque pelo que a médica viu, essa conhecida, ela diagnosticou que eu estava com uma gota de sangue na urina. Olha só. E na minha urina, gente, estava clarinha, não tinha sintomas de nada, não estava nem turva, nada. Tava aquele clarinho bem ralé, bem fraquinho. Quanto mais água eu tomava, mais clarinha era. Era como se eu não tivesse nada. Ela passou, prescreveu a urocultura, certo? E eu tô aguardando ainda, nesse período, o resultado lá do poço sair. Só que como eu já estava me sentindo mal, eu corri para o pronto-socorro. E aí a gente ficou em dúvida do remédio, corremos para essa médica aí que conhecíamos. E aí essa médica, eu não tinha dinheiro para pagar consulta, a médica foi bacana, essa doutora, e ela prescreveu para mim um exame de urocultura, que era o que realmente eu precisava fazer. Agora você diz para mim, por que que o médico do posto, sabendo de todo o meu histórico, por que que ele já não pediu esse exame de urocultura para me medicar da forma correta, saber que tipo de bactéria que eu estava? Não, ele simplesmente me passou: tome esse daqui, se não der certo, a gente vai para o próximo, né? E assim, eu expliquei para ele também, né, que esse tipo de remédio, que esse tipo de antibiótico que ele ia me passar, ele desencadeava candidíase em mim, ele desregulava
o meu organismo. E mesmo assim ele me passou, né? E inclusive há 10 anos atrás aconteceu tudo isso comigo. Eu tive a candidíase junto com a infecção urinária, mais a glândula de Bartholin. Gente, foi muito sofrimento, foi tudo de uma vez só. Esse remédio parece que ele abaixa a minha imunidade de uma forma que eu não sei o que acontece, não me adapto. E toda vez que eu tomava esse antibiótico, e eu só fui descobrir isso depois de anos, porque eu ia arrancar um dente, a dentista me passava, desencadeava. Eu ia ter que tomar um antibiótico por conta de uma cirurgia, isso desencadeava. A última vez, quem frequentava minhas lives, que eu peguei aquela como se fosse uma sinusite, né? Acredito que foi uma sinusite muito forte, eu nunca tinha tido. E também o médico me passou esse bendito antibiótico e eu nem. E aí foi quando, nessa última vez que eu tomei, que eu falei: opa, peraí, toda vez que é só quando eu tomo antibiótico que acontece isso. Caso eu não tome esse antibiótico especificamente, eu nunca tenho candidíase. Então, quando eu tomo, acontece isso. Tomei esse remédio, desencadeou. Estava desencadeando já, né? E eu sempre também cuidando da minha alimentação, tomando Danone, água de coco, me alimentando bem, comendo alface, fazendo tudo. Eu não sou ruim de para comer, para nada disso. Tudo que vier, eu topo. Fiz o exame no numa clínica particular da urocultura. Aí demorou um pouquinho, alguns dias, mas não tinha jeito, eu tinha que esperar. Porque pelo menos nesse da urocultura sai específico qual é a bactéria, qual os remédios que eu já tomei. E realmente, gente, saiu lá no exame. Eu não conhecia esse tipo de exame, né? Um exame mais completo. Já o do posto que ele me prescreveu, ele é simples, tá com infecção ou não tá, né? Ele simplesmente ia ter que chutar um novo antibiótico para eu tomar. Aí o que aconteceu? Eu peguei esse resultado do exame, não tinha como eu passar nessa doutora, porque é particular, eu não tinha esse dinheiro. Aí eu fui num médico lá em Santos, que é referência em maternidade, né, com gestantes. E aí eu fui, que é os estivadores. A minha mãe: não, vamos lá e vamos ver o que que tá acontecendo. E eu, gente, me sentindo muito mal, muito mal. E aí eu fui lá e adivinha o que que a médica falou? É, Dayana, você tem que fazer um exame de urocultura, tá, para saber que tipo, quem tem, quem, o médico que está te acompanhando no posto é que vai ter que fazer isso, tá, e te acompanhar de perto, para que essa infecção não aumente, essa bactéria não aumente. E olha, tem grávidas que às vezes tem que tomar até o final da gestação para prevenção. Aí eu falei: sério, tomar remédio ou antibiótico todo dia? Ela falou: é, dependendo da situação, você tem que tomar um antibiótico, um comprimido por dia, todos os dias. Mas fica tranquila, tá? E aí eu perguntei: você tem alguma. O tratamento, gente, excelente. Dois médicos me atenderam de uma vez nesse dia na sala. Você tem mais alguma dúvida? O que eu posso te ajudar? Você está preocupado com alguma coisa? Fora isso, eu falei. Aí eu perguntei: doutora, a infecção na urina, ela é abortífera? Por que que eu estou perguntando? Porque a infecção que eu tive há 10 anos atrás foi muito forte e eu fiquei com suspeita até de subir para os meus rins, quase que eu fico internada. E eu tive que tomar remédios muito fortes. Eu acredito que esse remédio que ele vai me passar não vai fazer efeito se for mais fraco do que esse que eu tomei. E aí ela falou: não te gera risco de aborto. Lógico, a gente tem que ficar atento porque a infecção na urina ela pode desencadear outras coisas. Mas você se cuidando, procurando se tratar direitinho, vai dar tudo certo. Então você vai lá, volta no médico do seu posto e fala, mostra para ele esse exame de urocultura, tá? E ele vai te dar o melhor tratamento.
Ou seja, ela não pôde fazer nada, mas me orientou da melhor forma possível. Chegando lá, numa sexta-feira, e no posto, eles só atendem os médicos até quinta-feira, consulta. Para você chegar lá e falar, eu preciso falar com o médico urgente, só até quinta-feira. Sexta-feira, os médicos não atendem consulta. E esse dia foi numa sexta-feira. Ou seja, não ia conseguir ir no médico naquele dia. Então, eu saí desse médico lá de Santos, dos estivadores, e fui para casa. Quando foi, se eu não me engano, na segunda-feira, eu fui lá, expliquei toda a situação para a enfermeira, que estava lá substituindo a enfermeira mesmo que me atende. Para completar, a enfermeira que me atende não estava, eu tive que falar com outra pessoa, né? Com outra enfermeira. E aí expliquei, olha, tá acontecendo, aí eu fui bem séria. Tá acontecendo isso. Eu já expliquei pro doutor desde a primeira vez que ele me falou que eu estava com infecção. A infecção está aumentando, né? Eu fiz o exame aqui, deu um valor. Eu fui no pronto-socorro porque estava me sentindo mal, já tinha triplicado a infecção na urina. Fiz a urocultura, tá mais alto ainda. Então, se acontecer alguma coisa, eu quero saber quem é que vai responder. Porque eu preciso fazer o tratamento certo. Por que que ele não me pediu esse exame de urocultura para diagnosticar o problema o mais rápido possível e me dar a medicação correta? A minha imunidade baixou, eu avisei a ele que eu não me dava bem com esse antibiótico, expliquei toda a situação. E eu quero o tratamento correto, eu não estou me negando, eu não estou fazendo o tratamento errado, pelo contrário, eu quero a solução, porque eu sei até onde isso pode me levar. A tendência aqui é só aumentar, eu já sei como é que funciona. Eu já passei por isso há muito tempo atrás. Falei bem sério, bem firme. Ela foi lá dentro, falou com o médico e daqui a pouco ela veio e falou: olha, o doutor tá atendendo, mas ele pediu para eu colher o seu preventivo. Gente, eu tô contando assim com detalhes que é para que vocês entendam o que eu passei, e de repente alguém tá passando alguma coisa parecida e eu espero que eu possa ajudar. Eu tive que colher o preventivo nesse dia e diz a enfermeira que eu estava com a candidíase, né? Só que assim, todos já sabem que é normal sair secreção da mulher grávida. E para mim não era candidíase, porque candidíase dá coceira. E eu não estava com coceira. Mas enfim, eu às vezes dá aquela leve sensação de coceira, mas não é coceira. E aí você também fica confusa para afirmar o que é o quê. Porque você fica tão agoniada, tão confusa com a situação que você já nem sabe. Enfim, e depois eu tive coceira mesmo, e aí o que que ele me passou? 14 dias de pomada vaginal. Me passou 14 dias de pomada vaginal. Eu fiquei morrendo de medo, mas deu tudo certo, gente. Apliquei normalmente, só não precisa você colocar toda a seringa. Se você tiver aí que aplicar essa pomada, foi o que ele me orientou. Você só não vai colocar como se você estivesse colocando não estando grávida. Por exemplo, a seringa é desse tamanho, você coloca até a metade. E foi assim, eu fiz durante 14 dias, não tive mais candidíase. E assim, no meu exame, o prontuário também, quando você começa o pré-natal, você tem que colher o preventivo. E no meu preventivo deu alteração, como se desse alguma bactéria. Só que a enfermeira disse que era normal aquilo, mas que não era nada, que não precisava se preocupar, que na gravidez dá sempre sim uma alteração. Tudo bem, se ela falou, tá falado. E aí o que aconteceu? Aconteceu que veio a infecção urinária e veio, né, a candidíase. Se talvez já tivesse resolvido no início, tivesse desvendado, já que o SUS não tem o exame para fazer, eles têm que me orientar e falar: olha, eu lhe oriento a ir fazer num particular, porque a gente não tem disponível esse tipo de exame. Mas não, eles ficaram me jogando para um lado e para o outro. Eu colhi esse preventivo e passei com o médico. Passei com ele, falei: olha, doutor, até chorei, fiquei nervosa, falei: eu tô preocupada.
porque eu já falei para o senhor que eu passei isso. Eu não sei se o senhor está lembrado. Ele, ah, é? Nem lembrava mais, gente. Nem lembrava mais do que eu falei para ele. Falei, eu já passei por isso. Deixa estar que a enfermeira já tinha passado para ele, né? Porque eu já tinha conversado com ela. Então, eu estou procurando tratamento, estou procurando dar o meu melhor, porque eu quero a solução. Há 10 anos atrás, eu não estava grávida. A diferença é que hoje eu estou. Então, não é só a minha saúde que está em risco. É a vida do meu filho também. Então, eu quero saber qual a melhor solução. O senhor não me passou a urucultura. Eu tive que ir no médico em Santos para ele poder me passar. Sendo que se o senhor já tivesse me passado, eu já estaria tomando o remédio certo. Enfim, mas assim, o doutor bem legal, me escutou, me respeitou o momento que eu estava passando, conversou comigo. Ele já tinha feito uma videochamada com uma médica. Eu falei, e outra coisa, eu falei para ele, se vocês não pode dar esse suporte aqui. Qual é o lugar específico para tratamento? Gravidez de risco, gravidez que vocês não têm total controle e conhecimento aqui, porque eu já falei logo português claro, para não ficarem me enrolando com qualquer remédio, sendo que eu poderia ir para um outro lugar específico, né? Porque, por exemplo, há 10 anos atrás, o médico do posto nem do pronto-socorro podia resolver. O que que eles fizeram? Eles me mandaram para o Guilherme Álvaro, que é um hospital onde eles fazem tratamento, onde tem urologista, um tratamento mais específico, porque se sobe para o rim, é muito mais grave, né, gente? Então é a mesma coisa agora. Se ele não tem noção, não tem experiência com grávidas, porque é um médico da família, né? Não é um médico obstetra. Então eu deixei bem claro que ele tinha que me mandar para algum lugar, porque do jeito que estava, não tinha mais como ficar. E aí ele me passou uma medicação. Voltei um tempo seguinte depois para mostrar para ele o exame. E ele já tinha feito uma videochamada com uma médica que era GO mesmo. E ela orientou ele a fazer tudo isso, para eu tomar a medicação junto com a pomada para poder resolver e tentar descobrir e matar a bactéria de algum lado. E como eu não estava sentindo, e suspeitava-se que a bactéria estava vindo de fora, não estava lá dentro. Enfim. E aí ficou nesse rolo, resumindo, gente. Usei a pomada, tomei esse remédio, eu tinha que logo em seguida começar a tomar outro remédio. E aí tomei esse remédio, e depois que eu tomasse tantos dias, eu tinha que repetir o exame. Repeti o exame, voltei nele. E quando eu voltei nele, ele viu meu exame e falou: olha, tá tudo ok. Agora, Daiana, você não está mais com infecção na urina. Eu falei: tem certeza, doutor? Porque eu não tô acreditando. Por quê? Porque depois que eu tomei essa medicação junto com a pomada, o outro remédio que ele me passou era o segundo ou o primeiro que ele tinha me passado. Eu tomei, gente, acho que uns quatro tipos de antibiótico para tentar resolver. E aí, um dos primeiros ele me repetiu de novo. Aí, pensa no meu medo. Falei, o cara tá voltando tudo de novo, a estaca zero. Ele já sabe que esses remédios não resolvem. E ele está insistindo, a minha imunidade vai baixar. E eu vou ter que entregar nas mãos de Deus, porque. E aí, fiz isso. Fiz isso, tomei os remédios, fiz o que ele estava me orientando. E aí, quando eu voltei, gente, eu já não estava mais com infecção urinária. Graças a Deus. E aí ele me disse o seguinte: mas mesmo assim, você vai continuar tomando um remédio, um antibiótico, até 34 semanas. Ah, mas eu falei: doutor, mas se eu não tô, mesmo assim eu tenho que continuar tomando? Ele falou: tem, Daiana, tem para a sua prevenção. Quando ele falou isso, eu lembrei do que a médica lá de Santos tinha me falado, que tem gestantes que tomam até o final da gravidez. Aí, gente, foi que eu fiquei em paz e confiei realmente nele. E foi isso. Então, essa é a minha trajetória, né? Então, eu ainda tomo esse remédio. Hoje eu estou com 27 semanas.
Então, eu tô com infecção urinária desde o primeiro dia de pré-natal e eu acompanho desde o início a minha gestação, desde 4 semanas, se eu não me engano, que eu descobri que eu estava grávida. Eu já procurei para fazer o pré-natal. Então, desde o início, quando eu fiz o primeiro exame, constatou lá que eu estava com infecção urinária e logo que eu descobri na primeira consulta, eu já iniciei o tratamento da infecção. Então, hoje eu estou com 27 semanas e eu estou tomando o antibiótico, tá? Um comprimido por dia. Se você quiser saber mais, nomes dos remédios, né? Me procura lá no Instagram, pode me procurar pelo meu Instagram, Daiana Dionísio, que é o Insta particular, ou você pode me chamar no Trunfo Crochê, que é o que sempre aparece aqui no final dos meus vídeos. Um dos dois eu vou te responder. Me segue lá nos dois, me chama. Se você tiver alguma dúvida, se você estiver passando a mesma coisa que eu passei, deixa aí embaixo para eu poder te conhecer, para eu poder saber. Eu vou ter o maior prazer de estar te respondendo. Se você, mãezinha, que já é mais experiente, seu neném já nasceu, passou por isso também, me diga aí como foi o desfecho, correu tudo bem, o que que aconteceu, conseguiu resolver o seu problema? Então, gente, foi isso. Então, eu tenho que tomar até 34 semanas esse antibiótico, tá? E assim, desde lá para cá não tive nenhum efeito colateral. Para completar, eu tenho dificuldade em engolir comprimidos grandes, mas graças a Deus esse eu dissolvo ele na água e ele não é amargo, não atacou meu estômago. Graças a Deus eu tô tomando sossegada esse remédio. Sem problema nenhum, não tá afetando outras áreas da minha saúde, que é o melhor de tudo, tá? E não tenho enjoo, não tenho nada de nenhum outro problema, tá? Então, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. No início da gravidez, eu descobri a infecção na urina, o descolamento. Não foi fácil, mas aos pouquinhos eu vou vencendo, fora a candidíase, mas aos pouquinhos a gente vai vencendo as etapas. E é isso. Espero que você goste. Deixe o seu like aí, se inscreva no canal para ficar ligado. Tem muitas coisas para contar ainda que eu ainda não contei. E novidades que vêm chegando por aí, tá bom? Então, um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!